lugar, enfim. Ou vai continuar me atormentando de longe? Você é o feiticeiro que colocou uma maldição nesta terra? Havia uma maldição aqui muito antes de eu chegar. Uma maldição de ignorância que contamina toda Midgard. Então você não está usando sua magia contra esta terra e sua gente? Busco usar meu conhecimento para ajudar os outros. Sou uma ameaça. Apenas aqueles que temem o desconhecido, como muitos temem. Tem um caçador acreditando que você envenenou a irmã dele. Eu tentei salvá-la. Eu fiz uma mistura que teria queimado a enfermidade dela. Mas ele escolheu banhá-la em sangue de porco. Se alguém merece culpa, é ele e aquela família ignorante toda. Ele matou a própria irmã. Não dê ouvidos. Vai envenenar nossas mentes. Na sua mente não há o que envenenar. Morra, monstro! Vá para o Hel! Vai alimentar os corvos! Assim são mais perigosos que qualquer magia. Eles matam a sabedoria. Pode ficar com os pertences dele. O corpo eu vou entregar à terra. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find.